7. Vamos acompanhar. Dada a partida para esse torneio especial, Bener Rossetti, agrupado todos os competidores. Muita disputa pela primeira colocação. Lá por dentro nós temos Zefiro aqui pela baliza 7. Nós temos pela 2, representando o Brasil. Vamos lá. Vai chegando. Sensacional. O Brasil leva. Chivas Daring e HBR. Chivas Daring e HBR foi vitorioso. Páreo disputadíssimo este primeiro páreo.